Hoje é domingo, vocês estavam me pedindo muito pra eu gravar vlog. E eu nem sei se eu já gravei algum vlog domingo pra vocês, porque ultimamente minha vida tá bem rotinazinha, assim, e domingo eu faço normalmente as mesmas coisas. E eu tô aqui no espaço, que eu acho que vocês nunca viram aqui no canal, que é meu ateliê aqui em casa. Vocês já viram? Não tem nada demais, eu vou mostrar pra vocês assim, meio de longe como que é. Mas é só essa mesinha aqui mesmo, ó, que é onde eu faço minhas joias e tal. Aí tem essa outra mesinha que na verdade a gente ia doar ela, mas até que ela tá servindo pra botar algumas coisas que eu preciso de mais espaço. É isso só. E ali, ó, esse painel aqui fica os meus materiais, né? Alguns alicates, martelos e tal. E eu vou continuar fazendo uma peça que eu tava fazendo ontem, sábado, mas daí meu irmão e a Lara me puxaram pra eu comer pizza e tomar vinho. Tipo assim, dormi pensando nesse negócio que eu tava fazendo e eu vou tentar fazer. Eu tô estudando, né, gente? Então eu tô, no momento, eu vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo. Eu tô vendo maneiras de cravar um tipo de pedra pra usar em anel, enfim, várias outras coisas que tem aqui na minha cabeça, a ideia. Aqui tem uma janelona, ó, que é bom porque me dá bastante luminosidade, assim, de dia. Esse quarto aqui, gente, é o quarto que ninguém usava, lembra? É, aqui ficam, ó, meus materiais de gravação. Aqui esses armários, o Gai e a Lari usam, porque o quarto deles não tem armário. É bem pequenininho, ó, é um quarto que eu pintei esses dias. Aí aqui tá meu ateliê, ó. Aqui tá a mesinha onde fica algumas coisas. Aqui a mesa de fato, né? A mesa de solda, mesa de ourives que fala. E aqui, então, eu coloquei esse painel aqui pra botar meus materiais, que ficou bem bom. Eu poderia ter colocado um pouco mais baixo, né? Mas acho que tá bom. Preciso comprar mais ganchinho, porque tem mais material que não tá pendurado. Às vezes eu deixo aqui. Mas tá tudo meio bagunçado, porque, ó, ontem eu tava fazendo, e aí eu deixei tudo meio bagunçado. Aqui, ó, o que eu tava fazendo. Isso daqui é uma caixinha pra caber uma pedra. Deixa eu mostrar pra vocês, espera. Ó, pra vocês mais ou menos entenderem que eu tô falando. É que a luz fica meio ruim, porque tá contra a luz. Aqui tá a caixinha que eu tô fazendo, essa aqui é a pedra. E aí eu preciso fazer uma caixinha certinha pra que a pedra, ó, encaixe aqui, igual encaixou, tá vendo? E aí eu só vou fechar depois com alicate. Tá vendo como a pedra encaixa aqui certinho? E aí eu vou fechar depois, mas enfim, isso aqui tá só bem o esqueletão. Preciso dar um monte de acabamento, fazer várias fitas, que é o que eu vou fazer nesse momento. Isso aqui, na verdade, era um retalho de prata que sobrou da pulseira que eu fiz pra Lari. É, depois eu mostro a pulseira pra vocês. E aí eu peguei e comecei a fazer. Vamos ver se vai dar certo, né? E aí é sempre bom trabalhar com essa... Principalmente quando tá trabalhando com pedra pequena, assim, é sempre bom trabalhar com essa gaveta aqui aberta. Porque senão... É, senão não dá certo, senão você pode perder, né, as coisas. Fora que caiu um monte de pó de prata aqui, tá vendo? Ó, tá cheio de pó de prata, que depois a gente varre e funde pra fazer mais prata. Fazer mais prata não, recuperar. Tipo assim, nada é perdido, entendeu? Você pega os farelos, derrete de novo e prepara mais material com eles. E outra coisa é que vocês me perguntam muito pra ver como que é meu cabelo no dia seguinte, sem day after. E é assim, exatamente assim. Eu finalizei meu cabelo ontem e só passei... E é masterol ontem, não passei gel, não passei nada. E aí tava bem bonitinho, definidinho, e aí quando eu acordo ele fica assim. E normalmente eu não faço day after, tá, gente? É, o normal é eu não fazer, porque eu tenho muita preguiça. E porque eu vivo de cabelo preso. E eu não fico de cabelo preso porque eu acho que meu cabelo é feio assim. Eu não acho tão. Eu gosto também, gente, de verdade, ó. Principalmente, ó, aqui ele ainda tem umas ondas e tal, mas aqui na frente ele fica bem liso, que é onde já não é muito definido, né? Mas não é que eu tô sempre de cabelo preso porque eu não gosto do meu cabelo assim. É porque eu me irrita cabelo na cara, entendeu? Então eu prendo muito o cabelo, e prender o cabelo é uma coisa que... tira bastante a definição, assim. Se eu prendo, mesmo se eu acabei de finalizar, se eu prendo ele, aí ele vai ficar tudo cagado depois. Então, como eu prendo muito cabelo, é muito difícil fazer day after, porque eu tenho preguiça, porque certeza que eu vou prender, eu acabo não fazendo, mas eu gosto dele assim também. Pra quem tinha curiosidade, é exatamente assim que fica. Agora, vocês me perguntaram como que é meu cabelo sem finalizar, sem passar nenhum creme. Eu sempre passo algum creme, porque senão ele fica com muito frizz, ele fica com aspecto de ressecado, porque cabelo ondulado é meio assim, né, tem bastante frizz e tal. Então, eu sempre passo algum creme. Eu posso não finalizar bonitinho e tal, mas algum creme pra pentear eu passo depois pra tirar o frizz, pro cabelo ficar mais hidratado, mais bonito, sabe? Então, sem creme é muito difícil ele ficar. Então é isso, agora eu vou me concentrar aqui no meu momento, na minha terapia.
Aí depois, quer dizer, nem vai ter o que mostrar pra vocês. Se eu fizer alguma coisa, eu mostro. Mas é, tô mais estudando hoje mesmo. E vou botar a câmera pra carregar, porque pra variar tá acabando a bateria. Gente, eu preciso comprar uma bateria dessa câmera. Eu falo isso já faz uns 3 anos, né? Desde que eu comprei essa câmera, porque é tão caro. Na verdade, gente, eu tava prestes a começar e eu lembrei que eu preciso arrumar um negócio na minha mesa. Minha mesa tem um negócio aqui embaixo, uma madeira que eu quero tirar. Eu não sei se sai, né? Eu vou tentar. Porque senão eu fico batendo a perna, né? E aí toda hora eu, tipo, derrubo as coisas que estão aqui na mesa. Ó, vou mostrar pra vocês o que que é. Eu tô gravando com o celular, tá? Por isso que deve estar aí diferente a imagem, o som. Ó, tá vendo que tem aqui a mesa, ó. Se eu ficar aqui, eu fico batendo a perna nesse negócio aqui. Porque a gaveta pode ficar ou aqui em cima ou aqui embaixo, ó. Mas eu quero tirar e tem esse bagulhetinho aqui, ó, de rosquear. Eu não sei se eu tirar isso aqui vai sair, mas eu vou tentar. Deus é mais! Deu certo, gente. Olha aqui, tirei. Pra que diabos? Ninguém é tão baixinho, tipo, não tem como. Só atrapalhava esse negócio aqui. Nossa, que felicidade. Agora sim, eu vou poder trabalhar na calmaria do meu ser, ouvindo Ana Vitória. Infelizmente, eu não posso botar Ana Vitória aí, porque, né, eu não tenho direitos autorais, mas se vocês quiserem colocar pra me ver trabalhando, bota aí vocês, porque eu tô viciada no álbum novo que chama Cor. Eu amo Ana Vitória, gente. Quando acabar a pandemia, se tem uma coisa que eu quero muito fazer é ir num show delas. Então, isso sim é qualidade de trabalho agora, porque tava me incomodando muito. Ai, Jesus amado. Tava me incomodando muito, gente. Eu não conseguia entrar aqui embaixo da mesinha, sabe? Nossa, agora eu tô confortabilíssima, confortabilíssima. Olha aqui. Fazer joia, gente, pra mim... Calma, deixa eu apoiar vocês aqui num lugar que fique bom. Fazer joia, gente, pra mim tá sendo muito assim... Eu amo, é uma coisa que me, sabe, me deixa muito presente. Então, tipo, eu largo o celular, eu não respondo, isso é muito bom. Eu tá 100% focada no que eu tô fazendo, que é muito difícil. Deixa eu fechar aqui, porque... Mas é um... É muito... Um exercício de paciência mesmo, porque... Na verdade, é um exercício, eu acho que talvez aprender... A lidar com frustrações, por exemplo. Nossa, eu já me frustrei muito fazendo várias, tentando fazer várias peças sem conseguir. Essa é uma delas. Não tem nem como mostrar pra vocês, gente, porque ficou só o retalho mesmo. Mas, o que que seria? Nossa, tava lindo, assim, sério. Mas é que realmente essa parte final é muito difícil. E esse é um anel com uma pedra aqui no meio, né? Ó, tá até do meu tamanho certinho. Só que na hora de cravar a pedra, né, que é colocar a pedra, não tava dando certo. Daí eu fiquei forçando e quebrou a pedra. Acabou de acontecer isso. Aí eu fico muito chateada. Se tem uma coisa que eu aprendi, é que tudo bem, se não deu certo hoje, tem que tentar amanhã, sabe? Eu sou muito persistente já, por natureza. Normalmente, quando eu me frustro, não dá uma coisa certa, é difícil de eu desistir. Muito difícil de eu desistir. Normalmente eu insisto. Mas com joias é mais frustrante, por exemplo. Talvez seja mais frustrante porque eu ainda não sei fazer joia tão bem quanto eu sei maquiar, por exemplo. Eu ia falar que joia é mais frustrante do que maquiagem. Mas não sei se é mais, não. Porque é porque eu demoro mais fazendo, entendeu? Então por isso que eu acho que eu sinto que é mais frustrante. Porque aí chega na etapa final. Normalmente dá errado na etapa final. Quando já tá tudo pronto, principalmente se for pedra, cravar pedra, a chance de dar errado na etapa final é grande. Eu poderia ter simplesmente esperado e colado a pedra um pouquinho com cola de pedra mesmo, que muita pedra que a gente compra é colada. Mas eu não quis, e aí eu quebrei a pedra, olha aqui o que sobrou dela. E quebrei o anel também, né? Não dá nem pra aproveitar. E ele tava tão bonito, já tinha até polido. Cadê? Só tem os retalhos da pedra. A pedra já é pequenininha, né? Eu tinha mostrado pra vocês no começo, né? Enfim, aí é isso. Aí agora eu vou comer, vou tomar um sol pra repor meus hormônios da felicidade. Ai, triste, gente. Triste, já achei que eu ia... E assim, muito é também de eu não ter paciência. Quando eu começo a ficar tentando muito uma coisa, o ideal, né, pra mim, pelo menos, é esperar. Tipo, ir fazer outra coisa, espairecer. Porque você já tá ali naquela tensão de querer acabar logo, aí você vai, eu vou fazendo as coisas meio de qualquer jeito. Aí, retomar. E teve uma hora aqui que eu tava fazendo que eu pensei, porque já são quase 2 horas da tarde. Eu comecei a fazer, sei lá, nem lembro que horas que era da manhã, devia ser umas 10. Nem almocei, nem nada ainda. O Gá acabou de me chamar pro almoço. E eu pensei, ah, vou parar pra dar uma pausa. Mas eu queria muito, eu tava muito ansiosa pra terminar logo, né? Pra ver o anel pronto. Olha o que deu. Ó, eu vou tirar essa caixinha aqui, tá vendo? Depois só colocar outra dentro. Ó, eu caguei tudo na caixa. Olha o que eu fiz, coitado. Quebrei tudo. Mas eu acho que eu já sei o que eu errei. Acho não.
Tenho certeza, na próxima acho que vai dar certo. Olha a comidinha que a Lari fez pra gente aqui, amiga. Purê de mandioquinha, frango. É purê de mandioquinha? É. Enfim, parei pra almoçar, tá uma delícia. A Lari cozinha muito bem. O que eu queria dizer é, gente, não desista do que você quer fazer, principalmente de qualquer coisa, mas se é uma coisa que envolve talento manual, habilidade manual, não desista se você errar uma vez, duas, três, um milhão de vezes. Não desiste, porque esse tipo de coisa, por exemplo, maquiagem, são coisas que você aprende com a prática. Então, antes de você acertar e fazer uma maquiagem fodona, você vai errar muito ainda. Muito, muito, muito. E aí é assim que você vai aprender. É muito fácil a gente se frustrar e querer largar, sabe, as coisas no começo, quando a gente não tem muita habilidade ainda. Mas se você largar a coisa no começo, aí você nunca vai ter essa habilidade que você quer desenvolver, porque você só se desenvolve esse tipo de habilidade fazendo, sabe? E eu sei disso hoje em dia. Eu consigo lidar melhor com frustração, porque eu lembro que quando eu comecei a maquiar, eu não conseguia me maquiar, eu não conseguia fazer delineado e eu ficava muito frustrada, eu chorava. Eu não conseguia colar cílios postiços, eu chorava, eu achava que eu nunca ia conseguir. E demorou, tipo assim, anos pra eu chegar onde eu tô hoje em dia fazendo as maquiagens que eu faço, por exemplo. É, eu comecei a maquiar, eu tava no terceiro ano da faculdade. Então demorei 9 anos pra estar fazendo essas maquiagens que eu faço, sabe? As coisas são demoradas, a vida é demorada. Eu acho que no, sei lá, na sociedade que a gente vive hoje, parece que tem que ser tudo pra ontem, sabe? Que você precisa ficar super bom em determinada coisa rápido. E não é assim. E lógico que quanto mais você pratica, melhor você fica mais rápido. Então assim, se eu tivesse tempo pra fazer joias todo dia, eu já estaria muito melhor. Igual o tempo que eu tive pra fazer maquiagem todo dia, por exemplo. Depois que eu me formei na faculdade, meu único trabalho, a única coisa que eu precisava fazer era me maquiar. Então, principalmente o ano passado, por exemplo, que eu evoluí bastante em make, eu fazia maquiagem todo dia. Todo dia. Então é isso que eu queria dizer pra vocês. Não desistam, que as coisas, elas demoram pra acontecer mesmo, mas se você persistir vai dar certo. E agora, pra lidar com a minha frustração, o que eu vou fazer? Tomar um sol na varanda, gente. Que quem me segue lá na outra rede social, que eu acho que não pode mais falar o nome. Você acredita, Gabriel? Que se pá, o YouTube tá gongando quem fala o nome de outras redes? Então vocês sabem qual rede que é? Vê que vira e mexe de domingo eu tô tomando sol na varanda. E outono eu amo, porque tá frio e aí eu fico no sol e não fico suando, sabe? Então é exatamente isso que eu vou fazer. Eu vou pegar meu livrinho, vou colocar o colchãozinho na varanda e tomar o meu sol pra vir vitamina D e vinho, as coisas da felicidade. Ó, só pra vocês não ficarem sem ver nada, vou mostrar pra vocês o anel que eu tô fazendo pra minha mãe. Eu tô fazendo com essa esmeralda aqui, que é cara, então por isso que eu vou esperar o professor pra me ajudar a cravar essa pedra, mas o anel tá pronto, só falta colocar a pedra. Mas é, foi nessa, exatamente nesse momento, é que o que eu tava fazendo era um pouco diferente desse, mas foi nesse momento que eu fiz a cagada. Vou mostrar pra vocês no meu dedo como que vai ficar mais ou menos. Ó, vai ficar desse jeito o anel da minha mãe. O que eu tava fazendo era um pouco diferente. Esse aqui é mais bonito, eu acho. Eu vou tentar fazer igual esse agora, pra ver se fica mais fácil de cravar. Mas olha que lindo. Não tô mexendo muito, porque a pedra tá solta. Esmeralda é a pedra mais linda, na minha opinião. Eu sou apaixonada nessa pedra desde criança. E olha que linda. Nossa, tomara que não dê merda. Ou se der merda, tomara que pelo menos não quebre a pedra, porque, né? Mas acho que minha mãe vai amar. Só tô mostrando porque eu vou dar de presente Dia das Mães, se der certo, né? Mas eu tô mostrando porque esse vlog vai depois do Dia das Mães, então tudo certo. Só porque eu fui filmar pra vocês, o sol acabou de ir embora. Mas ó, eu boto o colchão que a gente tem aqui, um travesseiro e fico lendo o livro. Eu tô lendo esse aqui ainda, O Mito da Beleza, faz tempo, hein? Tô lendo bem aos poucos. E olha, ai, muito gostosa essa sacada. Eu já mostrei pra vocês, né? Ó a vistinha, como ela é aberta aqui, eu acho muito gostoso ficar aqui. Gente, hoje é o dia das frustrações, porque eu deitei, botei meu biquíni, tava mó solzão. Deitei, olha o tamanho da nuvem, pera. Olha o tamanho da nuvem. Ai, gente, que tá no sol. Será que tem possibilidade dela ir embora? De qualquer maneira, eu vou ficar aqui deitada lendo meu livro. Daí eu tô com o biquíni por baixo. Se o sol voltar, eu só arranco a roupa e é isso. Voltou o sol! Yes! Tá vendo, gente? É isso que eu falo. Persistência. Persista que o sol aparece. Nossa, ficou até filosófico isso, né? Ai, agora sim, gente, que delícia, meu. Porque sol me deixa muito feliz tomar um solzinho assim. Todo mundo, né? Porque ele libera endorfina, é o hormônio que libera e deixa as pessoas felizes. Então é bom tomar sol, viu, gente? Nessa quarentena, se você conseguir tiver algum lugarzinho aí perto da sua casa, tal, pra tomar um solzinho assim. E agora outono, porque eu não gosto de tomar sol, né? Principalmente no verão, eu não gosto mesmo, porque é muito quente. Outono é perfeito, não fica suando, não fica calor e dá uma corzinha, viu? E é isso, agora eu vou ler meu livrinho em paz.
Gente, eu sigo aqui. O sol tá fortinho hoje, viu? E ele voltou pra ficar. Mas assim, eu tô no penúltimo capítulo do Mito da Beleza. E cara, esse livro, eu acho que é um dos livros que eu tô demorando mais. Esse Mulheres que Correm com os Lobos foram um dos livros que eu demorei mais pra ler. Tô demorando, né? Mas esse em específico eu demoro porque é tanta verdade jogada na cara. É tanto assim, você entender, faz você entender tanto que essa questão da beleza, né, de cirurgias plásticas, de dieta, essa busca incansável pela beleza, o buraco, gente, é muito mais embaixo. Assim, assustadoramente embaixo, sabe? Por isso que é um livro que eu demoro pra ler. Eu acho que, inclusive, muitas vezes quando eu posto esse livro na outra rede social, várias meninas que estão lendo falam, que estão lendo bem devagar também, porque é um livro chocante. É um livro, assim, que não tem como você ler e não mudar a visão, a sua visão, que tá aí na sua cabeça durante sua vida inteira, sabe? Sobre ser mulher. Sobre ser mulher e sobre beleza. Eu acho, na minha opinião, que é um livro que toda mulher, toda, deveria ler. De preferência, mulheres um pouco mais velhas, tipo assim. Ou às vezes não também. Ou às vezes jovens também, pra não cometerem coisas que às vezes elas vão se arrepender no futuro, sabe? Eu falo muito pra vocês sobre silicone, que eu já tive vontade de pôr e tal. E hoje em dia eu não tenho mais essa vontade. E eu sei que tem muita gente, por exemplo, que bota silicone, que faz cirurgia, etc e tal, que se arrepende muito do procedimento, assim como tem muita gente que não, tá, gente? Eu não tô falando que eu sou contra, tô dando a minha opinião, assim, através desse livro que eu tô lendo. Então eu acho que se toda mulher ler esse livro, a mudança que a gente vai ter no comportamento social das mulheres ao longo prazo é enorme. Eu acho que devia ser, tipo, um livro obrigatório para mulheres, devia ser passado na escola, sabe? Assim, quando você estiver, tipo, no colegial, porque é um livro muito bom, gente, muito bom, que traz reflexões muito intensas, e é por isso que todo mundo demora pra ler, porque realmente é, tipo assim, maçante. Você fica meio até, em algumas partes do livro, eu fico até assim, não consigo ler mais, sabe? Agoniada, tenho que dar uma parada, refletida, uma respirada pra voltar a ler, porque é muito, o buraco é muito embaixo. Muito embaixo. Olha só, ó, tá solzaço, e eu acho que o sol vai se esconder, acho não, né? Ele vai se esconder, vai se pôr bem embaixo daquele prédio. E ao longo do ano vai mudando, né? Antes ele tava se pondo aqui, agora aqui. E cada vez vai sendo diferente. Ai, gente, sério, eu gosto tanto de ficar nessa sacadinha aqui. Eu gosto tanto dessa vista. Ah, gente, o sol escondeu atrás do... Escondeu não, eu quero dizer se pôs, né? Atrás... É que não se pôs ainda, tá só... São 20 para 5. E mais uma coisa, ó, vou mostrar pra vocês como que tá, só pra vocês verem, tá vendo? Ele tá ali, ó. Eu nunca quero vir aqui pra vocês ficar falando essas coisas e parecer hipócrita, sabe? Porque vocês sabem, não custa recordar que eu já fiz plástica na orelha quando eu era mais nova. Eu faço preenchimento labial, fiz o ano passado, acho que foi a última vez. Eu nunca fiz botox, mas é uma coisa que, por exemplo, eu queria fazer. Porque apesar de eu ter toda essa consciência, de eu estar começando a ter essa consciência sobre o mercado da beleza, eu também estou inserida nessa sociedade, assim como todas nós. Então, quando eu comecei a ler esse livro, eu comecei a me sentir muito hipócrita pelo que, sabe, pelas coisas que eu, enfim, porque eu trabalho com maquiagem, por exemplo, etc e tal. Quem lê o livro vai entender o que eu tô falando. Eu comecei a me sentir muito mal. Então eu nunca quero vir aqui passar pra vocês a sensação de que, ai, beleza, eu tenho essa consciência, eu sei de tudo e eu, de fato, estou livre disso. Então, ai, nunca mais vou querer fazer nada, nenhuma intervenção, nem nada. Porque, como eu falei, eu também tô inserida nessa sociedade, todo mundo tá, né? Mas eu acho que quanto mais consciência a gente tem sobre ser mulher, sobre o que é ser mulher, sobre tudo que nos cerca, sabe, melhor é. E aí, pelo menos, você vai conseguir tomar decisões na sua vida importantes com consciência. Então, melhor você tomar a decisão, por exemplo, tá, de fazer uma cirurgia plástica consciente de todo o mercado e de tudo que tem ao redor disso, do que você fazer uma cirurgia plástica inconsciente disso, entendeu? Vocês já comeram de colher assim? Vocês preferem comer assim ou cortar? Ah, eu tô com a mão no microfone. E parece que não é blogueira faz 50 anos. Eu acho muito melhor cortar no meio e comer assim de colher, é que eu esqueci de filmar pra vocês, porque eu tenho muita preguiça de cortar a fruta. O sol se esconde, eu boto minha roupinha, gente, mas sigo aqui, porque na outra rede social eu zoo, que eu moro nessa sacada de domingo. Eu faço tudo aqui, eu como aqui. Eu leio, eu faço tudo, porque eu amo, gente, eu amo sacada, eu amo, tipo... Na verdade, eu amo estar ao ar livre, né? Isso aqui é o máximo de ar livre que dá pra eu estar na pandemia. Então, assim, aqui na minha casa, né, que é um apartamento. Então eu fico aqui bastante tempo, assim, de domingo, que é meu dia de relax, apesar de eu trabalhar muitas vezes. Eu fico aqui e é tão lindo. Gente, esqueci totalmente, pra variar, né? Nossa, fazia tempo que eu não esquecia que eu tava gravando vlog. Tomei banho e fiquei aqui deitada fazendo absolutamente nada. Na verdade, eu tô assistindo uma série que eu vou mostrar pra vocês e eu vou fazer uma máscara facial, porque essa aqui esquenta. Ó, a série é essa daqui, chama Nosso Planeta, tem na Netflix, é bem massa. Assistam, tem umas imagens maravilhosas e vai explicando, tipo, os oceanos, selvas e etc e tal. Muito massa mesmo. Então eu vou dormir, gente, porque eu tô trabalhando bastante, então são 10 horas já, eu tô dormindo cedo. Eu tô conseguindo dormir mais cedo, não tão cedo assim, porque eu demoro pra dormir, sabe? Tô dormindo mais cedo e eu tô acordando mais cedo, porque eu tô...
trabalhando bastante, tô fazendo as joias também, e agora eu tô treinando também, o que ocupa um tempinho, né? Então, se eu não acordar cedo, não dá pra fazer tudo, mas tô muito feliz. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Um beijo e até o próximo.